O presidente americano Barack Obama desembarcou em Trinidad e Tobago para participar da Cúpula das Américas. Obama desceu do avião sorridente no aeroporto de Port of Spain. Esta será a primeira reunião importante entre Obama e a maioria dos dirigentes latino-americanos. A Casa Branca anunciou nesta tarde que Obama decidiu substituir o diretor do Plano de Resgate dos Bancos, nomeado durante a administração Bush, pelo atual presidente do Fannie Mae, Herbert Allison.